chegando. Ai, meu Deus. A Jacaré é aberta. Muito obrigada por escolher o barco Latam. Para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atar cinto seja apagado e sua fileira seja chamada para o desembarque. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Para sua segurança e dos demais passageiros, tenham cuidado ao bagagem, utilizando as duas mãos. Passageiros com voo de conexão, pedimos sua atenção para essas orientações. Aeroporto Sua bagagem será transferida para o Internacional seu próximo voo se tiver sido Florianópolis. etiquetada para o